Ó! É outra? Aí sim, Jus. Dá um pé de um, hein? Vai, então. Não, essas porra de retardado não participa, não. Bora aí, que nós somos retardado. Ah, é, meu Deus! Eu vou sim! Ah, eu vou primeiro, porque eu me fodo primeiro, tá ligado? Vai tomar um... Ai! Tá, na, tá aqui na ligação, aqui, ó. Tem um na 2. Vai. Essa. Quer Nossa. Outra? Essa. Não, agora nós quer fazer o highlight, vai ficar bonito, né, mano? Nossa, rapaz. Eu sou na tua frente tá aqui, aí, tá aqui, tá aí, tá aí, mano. Vou plantar, vai, mano. Eu tô morto, velho. Tá na base, vai base, Itália. Tá vendo aqui? É na onde, tá? Mano, vai tomar no cu, velho. Vem plantar essa porra, ô leproso. Tem Parkinson? Corta, Itália, corta, Itália. Ah, vai tomar no cu, mano. Vai, não. Você tem down, velho. Você tem down, cara. Mano.